Estamos passando por um caminho inusitado, muito diferente do que esperávamos encontrar. A ruta até a cidade de Piedra del Águila é linda. Mas agora entramos na Patagônia já muito conhecida. E logo chegamos em Neuquén. A cidade é grande, muito grande. Tem até aeroporto. A Ruta Nacional 22 divide a cidade em duas metades. O Aeroporto Internacional Presidente Perón está localizado a pelo menos 8 km de distância da cidade e serve voos regulares para Buenos Aires, San Carlos de Bariloche, Comodoro Rivadavia, Rio Gallegos, Rio Grande, Ushuaia e San Martín de los Andes. Segundo o INDEC, em 2001, Neuquén contava com 203.190 habitantes, o que representava um incremento de 20,7% frente aos 167.000 de 1991. Esse número faz de Neuquén a maior cidade de toda a Patagônia. Isso sem contar o agregado de habitantes de Cloutier e Cipolletti. O aglomerado de Neuquén, Cloutier, Cipolletti supera os 280 mil habitantes e constitui o 14º maior aglomerado urbano de toda a Argentina. Em 1885, as terras que eram chamadas de Confluência foram leiloadas. Logo após a conquista do deserto, em uma campanha militar conduzida pela Patagônia, as tribos Mapuche e Tehuelche, que habitavam a província de Neuquén, foram destruídas ou expulsas da região da confluência. Como não tinha fronteiras delimitadas com o Chile, o governo da Argentina fez um acordo com uma campanha britânica visando a construção de uma ferrovia que ligasse o resto do país à localidade, a fim de povoá-la. Em 1899, o trem chega a Cipolletti e, 3 anos depois, após a construção de uma ponte, a Neuquén. Carlos Bouquet Roldán, governador do Território Nacional de Neuquén, entre 1903 e 1906, propôs transladar a capital de Chosmalal a Neuquén. Essa decisão gerou fortes críticas, já que nesse momento um setor da sociedade considerava que geopoliticamente era mais conveniente ter a capital mais próxima da fronteira com o Chile.
Oficialmente, Neuquén foi fundada em 12 de setembro de 1904 e desde aquela época caracterizava-se como uma importante via de saída para os produtos comercializados fora do território argentino, que eram transportados através de uma ferrovia que saía de Neuquén. Por esse motivo, em 19 de maio de 1904, mediante um decreto do Poder Executivo, se decidiu o traslado da cidade da província para Neuquén. Com o tempo, a população a converteu na cidade mais próspera do Alto Vale del Rio Negro. A cidade é muito grande. Antes da gente sair, a gente vai ter que achar um bom. Por volta de 1930, a cidade tinha 5 mil habitantes. Nos anos 60, adquiriu uma nova importância quando depósitos de petróleo foram encontrados pela estatal YPF nas proximidades da cidade. Nas décadas de 70 e 80, Neuquén passou por um massivo crescimento demográfico, acompanhado de outros incrementos, como a criação da Universidade Nacional de Comahue, em 1970. Aqui nossa principal missão era encontrar um banco para sacar dinheiro e conseguir passar pelos pedágios da estrada. Na Patagônia não tem pedágios, mas aqui em Neuquén estamos saindo definitivamente da Patagônia. A partir desse momento, até sair da Argentina e entrar no Brasil, teremos pedágios e estamos sem pesos para conseguir passar tranquilamente. Foi muito bom, tinha Wi-Fi. Se precisar abastecer água, dá. É ótimo.
atual destino, 22, à direita. Muito obrigado pela sua audiência. É a sua participação que nos impulsiona a ir além e seguir compartilhando nossas experiências e descobertas. Até mais vídeos e mais histórias.